Olá, sejam bem-vindos ao podcast Biologia Marinha do Instituto Bioicos. Eu me chamo Aline Pereira, mestre em Biologia de Vertebrados e membro do Instituto Bioicos. E hoje teremos mais um episódio do nosso quadro Entrevistas com Especialistas. Vamos falar um pouco sobre a conservação dos oceanos através da geração de impacto socioambiental positivo. E quem vai nos contar mais é a fundadora da Marulho Eco, Beatriz Matiuso. Bia, seja bem-vinda e obrigada por ter topado o nosso convite para participar do podcast. Para começarmos, gostaria que você se apresentasse e nos contasse um pouco sobre a sua formação. E aí, galera, prazer estar aqui. Eu sou a Bia, Beatriz Matiuso, mas normalmente me chamam de Bia ou Bia da Marulho. Eu sou oceanógrafa, tenho 25 anos, me formei há 2 anos atrás na Universidade de São Paulo. Sou instrutora de mergulho também, e depois que eu me formei fui dar um rolezinho pelo mundo, trabalhei um pouquinho como voluntária em algumas instituições de pesquisa. Voltei para cá no comecinho do ano passado, onde fui trabalhar como instrutora de mergulho aqui na Ilha Grande, e acabei me apaixonando pelo lugar e dei início também a um outro projeto que hoje eu lidero aqui, que é a Marulho. Marulho quer dizer barulho do mar. E, bom, a gente já conversa um pouquinho mais sobre isso, mas basicamente é isso que eu sou, além de uma ativista entusiasta sobre tudo que é relacionado ao oceano e para a conservação do nosso mar. Nossa, que legal, Bia! Então conte pra gente como e quando nasceu a Marulho. A Marulho surgiu no comecinho de 2019, quando eu tava voltando pro Brasil, depois de ter passado esse tempo fora, então com muita vontade de transmitir tudo que eu tinha aprendido, fazer divulgação científica e também contar um pouquinho para as pessoas dessa experiência minimalista e com recursos limitados que eu tinha vivido lá fora, que me ensinou muito. E até essa é um pouco a ideia do nome, né? Marulho quer dizer barulho do mar, e o que a gente quer é fazer barulho mesmo, chamar a atenção das pessoas para as causas do oceano, que nos permite tanta coisa, mas que também está sob ameaça e que a gente precisa ajudar a cuidar dele. Mas a Marulho surge na minha vida em um momento em que eu estava trabalhando num trabalho temporário aqui na Ilha Grande. Então, de início, na verdade, era um complemento de renda, mas por conta das pessoas que eu conhecia através da Marulho, e principalmente por conta da própria vivência nessa comunidade da Ilha Grande, que ela virou o que é hoje, que é minha ocupação principal. Então podemos dizer que a Marulho ela ainda é bem novinha, né? E aqui, Bia, me parece que você não é a única fundadora desse projeto, certo? Além de você, quem mais é fundador e quais os objetivos da Marulho? Na verdade, eu e o Lucas, que é também oceanógrafo, fundamos a Marulho junto e continuamos juntos nessa, sempre com a missão de propagar a informação pela conservação do oceano e buscar soluções alternativas ao plástico de uso único, especialmente soluções que vão de encontro com o que a gente acredita, né? Produção local, artesanal e que tenha uma cadeia de trabalho justa. Bem, você já meio que disse, mas explique um pouco mais para os nossos ouvintes o porquê do nome Marulho. Como eu estudei bioacústica durante a minha graduação, que é justamente a propagação do som na água, e eu sempre tive uma ligação forte com o som, e a gente quis trazer um pouquinho disso para o nome também, né? Essa questão de propagar, e propagar a informação como as mídias sociais fazem tão bem hoje. Então, Marulho e fazer marulho, fazer barulho para essas questões, acho que vai muito bem com o momento que a gente está vivendo e com o que a gente precisa para ajudar a conservar o nosso oceano. Nossa, muito interessante essa relação do barulho do mar com a palavra marulho. Confesso que é a primeira vez que eu escuto. E, tipo assim, faz toda a relação com a forma que vocês trabalham, com essa questão de cuidarmos dos nossos oceanos. Muito legal. Mas, Bia, sei que o foco de vocês são as redecos. Então, nos conte mais sobre elas
a sua importância e sobre outros projetos que vocês desenvolvem? Hoje em dia, eu e o Lucas, a gente largou nossos empregos mais tradicionais, que ainda assim eram ligados ao oceano, mas para nos dedicarmos em tempo integral a Marulho. E o nosso principal projeto é a reutilização de redes de pesca que vão ser descartadas pelos pescadores em Angra dos Reis. Então, são redes que já não estão mais em condições de uso, tem buracos. Muitas vezes, como nem existe um descarte correto para isso, a melhor coisa que pode acontecer, elas irem parar no chão, eles acabam largando pedaços, isso sem falar pedaços que realmente ficam presos num recife, numa tempestade, alguma coisa do tipo. Que tudo isso vai constituir o que a gente chama de pesca fantasma, né? Quando petrechos de pesca acabam no mar e eles vão continuar fazendo o que eles foram feitos para fazer, que é continuar pescando. Só que esse material, essa pesca invisível pra gente, por isso fantasma, não tem aproveitamento nenhum. Prejudica não só o ambiente, os animais, mas até os próprios pescadores, porque eles estão perdendo ali alimento que seria sustento deles sem estar sendo aproveitado. Então, o que a gente faz é pegar essas redes em Angra dos Reis, trazer aqui para a comunidade que a gente está sediado em Ilha Grande, onde alguns locais que sabem costurar rede costuram essas redes em formas de sacos, pequenas bolsas, com a ideia principalmente de usar para bolsas de hortifruti, assim, né? Então, em vez de usar aquele saquinho super fininho, que se tem um rolinho no supermercado do lado da laranja, do tomate, e que mesmo que você queira reutilizar muitas vezes, chega em casa e já rasgou, você pode usar uma rede de pesca e ajudar a dar um destino ao plástico que já existe, evitar o plástico do futuro, ao mesmo tempo que evita a pesca fantasma, empodera e gera renda numa comunidade. É nisso que a gente mais se dedica hoje em dia, porque é uma logística um pouco complexa e que nós temos que fazer aí várias intermediações, mas tá rolando e é só um primeiro passo inicial pro que a gente espera que cresça bastante e seja reproduzido em outras comunidades, outros produtos no futuro. Além disso, no nosso site a gente também comercializa outros itens que substituem o plástico descartável, né? Canudos, talheres de bambu, sempre coisas alinhadas com a nossa proposta de produção brasileira, com logística reversa ou que são compostáveis, e desenvolvimento artesanal. E qualquer coisa que a gente está comercializando ali, no fim está nos ajudando a financiar essa iniciativa na Ilha Grande. Que, na verdade, né, fica difícil a restringir a uma iniciativa. A gente faz várias outras ações aqui dentro da comunidade. Começamos uma horta colaborativa, buscamos fazer, já desde o ano passado, ações de educação ambiental aqui na escola, que no momento está fechada ainda por conta da pandemia. Enfim, são várias coisas que acho que só quem um dia já largou tudo para viver numa comunidade isolada talvez entenda que realmente é outro estilo de vida, mas que a gente abraça com muito carinho e tenta até trazer um pouquinho para nossas redes sociais também, né? E toda essa ideia do desenvolvimento das redecos, né, dessas redes que a gente faz, reutilizadas de redes de pesca mesmo, veio muito do próprio convívio com a comunidade, de ver aquela situação de um monte de rede para ser descartada, sem ter um descarte correto. Muito da Marulho veio disso, né? É, a gente sabe que é difícil ficar conectado com o mar quando a gente está vivendo longe dele. Apesar de estarmos e dependemos dele para o ar que a gente respira, muitas vezes não é assim que a gente se sente. Então, por isso fazer Marulho, por isso tentar aproximar o oceano das pessoas. E a gente se sente o nosso dever, né? De, uma vez tendo essa experiência, tentar compartilhar com os outros. Porque se não fosse estar vivendo aqui e ter conhecido tantas pessoas locais que nos deram apoio, tantas outras pessoas que ajudam a gente no desenvolvimento das redecos, seja
um ex-secretário da pesca que ajuda na coleta de rede em Angra, todos os pescadores que dão a rede pra gente, os ex-pescadores, no geral, que costuram as redes, ou outras pessoas da comunidade que ajudam de tantas formas, nada disso seria possível, né? Então, todo esse trabalho de recolher e dar um outro destino para essas redes, como podemos observar, acaba sendo uma forma de ajudar não só o meio ambiente, mas também a própria sociedade. E como que se dá o processo de confecção dessas redecos e qual é assim, o tempo estimado para a produção das mesmas? A produção das redecos ela é completamente manual, né? Então é um processo bem demorado. Ela vai começar lá em Angra dos Reis, onde a gente pega a rede que seria descartada, isso no boca a boca mesmo, falando com os pescadores ou por meio de parcerias, como esse secretário da pesca da região que eu comentei, que ajuda a gente a fazer essa mediação. Feito isso, nós vamos trazer essa rede aqui para a comunidade de Matariz, na Ilha Grande, em barcos parceiros, fazer uma primeira lavagem. Eu e o Lucas que lavamos mesmo, né, higienizamos, porque é um material que, para muito além do cheiro de peixe, que muitas vezes é o que as pessoas mais se preocupam, fica no chão, então precisa ser higienizado mesmo. E nós fazemos essa primeira lavagem para depois distribuir pedaços de rede entre os locais artesãos que fazem as redecos. E cada um desses locais eles conseguem costurar cerca de 15 a 20 redecos por dia. Depois de costuradas, eles entregam para a gente uma vez por semana o que eles fizeram. Nós vamos revisar tudo, ver se não ficou nenhum furo, nenhum lugarzinho que faltou costurar, né? Porque como é manual, essas coisas fazem parte do processo. Mas é isso, depois a gente vai lavar as redecos de novo para deixar secando e aí sim embalar e enviar pelos correios. É difícil falar quanto tempo leva exatamente a produção de uma redeco. Cada um vai ter um pouco do seu ritmo de trabalho, mas é um trabalho manual, é um saber cultural, inclusive costurar rede, então a gente acredita que super vale a pena. Quando você pega aquilo ali na mão, é realmente um ensinamento ali sendo transmitido, sem máquina nem nada. Coisa que a gente mesmo tá aprendendo a costurar, porque são os locais que sabem, né? Então, isso vale pra gente a questão do tempo. É um dos limitantes da nossa produção, né? Que a gente não consegue enfiar numa máquina, uma máquina de costura e produzir um monte. Mas acreditamos que empregar essas pessoas e transmitir esse conhecimento vale muito mais do que isso. Poxa, é um mega trabalho. Vocês estão de parabéns mesmo. E atualmente, quantas famílias são beneficiadas com a produção das redecos? Atualmente nós temos já 7 famílias, 7 artesãos produzindo as redecos, com potencial ainda de aumentar significativamente. E uma das coisas que a gente quer fazer é transmitir esse saber cultural que está muito restrito aos mais velhos para gerações mais novas e principalmente para mulheres também, porque rola aí uma questão de gênero bastante forte, de ser uma coisa que normalmente os homens fazem. Então, no futuro, pretendemos fazer oficinas para ensinar esse saber para mais gente, né? E, na verdade, capacitar mais pessoas que possam cooperar com a gente, porque a gente é muito aberto com todo mundo, tenta ser muito transparente e mostrar para eles que o trabalho que a gente está fazendo, que a gente sabe é vender, né? Quem sabe costurar são eles. E nós precisamos deles. E estabelecer, assim, uma relação de parceria mesmo, que é muito especial aqui na comunidade. E a gente acha até que é por isso que funciona. Bem, Bia, estamos chegando ao fim. E para finalizar, eu gostaria de saber como o trabalho de vocês auxilia na conservação. Bom, a gente já busca atuar na conservação por várias frentes, né? Na verdade, até é engraçada essa pergunta, porque eu costumava muito ter um dilema, assim, de, mas qual é a minha luta? Qual é a causa que eu defendo, né? Minha causa é ambiental ou minha causa é social? E
Demorou um pouco para eu entender que no fim é tudo a mesma coisa. Só existe sustentabilidade de fato se ela vier acompanhada de igualdade, igualdade social, racial, e é tudo junto. É o nosso planeta, é a nossa casa, a gente tem que conservar com ele, tem que ser bom para todo mundo. Toda vida importa, né? Não dá para você colocar uma acima de outra. E a Marulha é muito isso, é muito essa mistureba mesmo do que a gente acredita, de trazer ciência, misturar com impacto socioambiental e crescendo junto, né? Por isso que é um prazer estar aqui também, participar com um projeto tão legal, tão importante quanto o de vocês, que eu acompanho e admiro faz um tempo também. E agradeço muito aí o convite. Ah, e um último recadinho só para quem foi super legal e continuou ouvindo aqui até o final do podcast. A gente vai fazer um cupom de desconto para vocês. Pedi pro pessoal deixar aqui na descrição do episódio, mas o cupom vai ser BIOICOS10, que vocês ganham 10% em tudo no nosso site. Então, se você tiver no momento podendo contribuir e querendo mudar seus hábitos de vida para coisas mais sustentáveis, ou tiver um presente para dar, quer dar um presente sem plástico, fica aí a dica e já aproveita o cupom. Ele vai ser válido até o final de 2020, beleza? Obrigadão! Ah, que legal, Bia! E mais uma vez, muito obrigada pela sua participação no nosso podcast. E se vocês quiserem saber mais sobre o trabalho da Bia, acessem o site fazermarulho.com.br, que lá vocês conferem todas as ações e trabalhos desenvolvidos por ela. Gostou desse episódio e quer saber mais sobre o Instituto Bioicos? Acesse o nosso site bioicos.org.br e lá você encontra sobre nossos cursos online e presenciais, a revista de Biologia Marinha, os projetos do Instituto e muito mais. E se você quiser contribuir com o Instituto Bioicos, nós trabalhamos com uma campanha de financiamento coletivo na plataforma Catarse. É só acessar o link catarse.me e buscar pelo projeto Biologia Marinha Bioicos. É isso aí, pessoal. Aqui é a Aline, membro do Instituto Bioicos, e até o próximo episódio.